Agora vamos falar sobre cultura organizacional. A cultura organizacional se refere aos valores, crenças, práticas, normas e expectativas dentro da empresa. Ela está presente na forma como o produto ou serviço é produzido e entregue ao cliente e também está presente em tudo que envolve a empresa. Cada empresa possui sua própria cultura e personalidade, isso ultrapassa as normas escritas da empresa. Ela representa também as normas informais que vão orientar o comportamento dos funcionários e direcionar aos objetivos da empresa. Uma boa gestão é capaz de definir as diretrizes que a empresa vai ter com os clientes, funcionários, fornecedores, órgãos governamentais e parceiros. A cultura organizacional traz para as pessoas envolvidas um sentimento de pertencimento à empresa e pode trazer o cliente para perto da empresa. Dicas que podem auxiliar a fortalecer a cultura organizacional da empresa. Boa comunicação interna. Os funcionários necessitam conhecer bem os objetivos da empresa e entender como a empresa deseja que os clientes sejam abordados. Não existe bom relacionamento com o cliente sem bom relacionamento entre a empresa e o funcionário. Falta de comunicação prejudica as vendas finais, passando ao cliente a ideia de desorganização. Rotina de pesquisa de clima. É importante verificar a satisfação do cliente e do funcionário em relação à empresa. Isso reduzirá muitos erros e reclamações dentro da empresa. Conhecer os funcionários. Muitas empresas apenas focam em conhecer os clientes, mas saber como é o perfil dos funcionários ajuda a fortalecer os valores da empresa. Existem alguns softwares de gestão de pessoas que podem auxiliar nesse processo. Investir em treinamentos e qualificação. Funcionários bem treinados que vestem a camisa da empresa estarão caminhando de acordo com os objetivos dela e, consequentemente, atenderão melhor os clientes e finalizarão mais vendas. Capítulo sobre aspectos legais do atendimento ao cliente. Hoje em dia, os clientes estão mais exigentes e conhecem muito bem os seus direitos. Por isso, a empresa deve sempre seguir rigorosamente a legislação. O cliente não se omite mais, ele busca reivindicar seus direitos e deseja que as empresas sejam punidas quando ele é lesado. Direito, os consumidores sempre tiveram, mas por vezes se sentiam intimidados e desfavorecidos nas relações comerciais. O Código de Defesa do Consumidor é o que garante todos esses direitos e cada vez mais os clientes têm estado a par das diretrizes que ele estabelece. Ele deve ser seguido com atenção e zelo pela empresa, não como a ideia de punição, mas sim como forma de fortalecimento do relacionamento entre empresa e cliente. Código de Defesa do Consumidor. O Código de Defesa do Consumidor Olá, é descrito... peço desculpas por interromper sua aula por um breve momento, mas tenho algo importante e vantajoso para compartilhar com você. Se você está gostando desta aula, tenho uma ótima notícia. Agora, você pode levar sua experiência de aprendizado para o próximo nível fazendo sua matrícula em nosso site. Ao se matricular, você terá acesso exclusivo a uma série de benefícios. Primeiro, você pode baixar a apostila completa do curso em PDF, perfeita para acompanhar as aulas e revisar o conteúdo sempre que precisar. Além disso, ao concluir o curso, você terá a oportunidade de adquirir um certificado de conclusão, um grande passo para o seu desenvolvimento profissional e acadêmico. E sabe o que mais? Ao assistir às aulas diretamente em nosso site, você terá uma experiência de aprendizado sem interrupções ou propagandas. Isso significa mais foco e eficiência no seu estudo. Então, não perca essa chance. Clique no link na descrição deste vídeo ou visite nosso site para se matricular agora mesmo. É rápido, fácil e vai transformar a maneira como você aprende. Agora, vamos voltar à aula. Obrigado por sua atenção e nos vemos no site. A defesa do consumidor é descrito na Lei 8078 de 1990 e ele prevê a restrição de abusos empresariais, invertendo o cenário que não é mais o cliente buscando a empresa, e sim a empresa buscando o cliente e focada em manter um bom relacionamento com ele. O objetivo principal do código é promover um equilíbrio no mundo dos negócios, a fim de proporcionar harmonia,
transparência e educação entre os envolvidos. Para que haja uma negociação saudável, é extremamente importante que as diretrizes do código sejam observadas. A transparência é uma forma de exercer a ética, deixando tudo bem esclarecido dentro da negociação, garantindo os direitos e obrigações de ambas as partes. Os direitos básicos do consumidor são proteção da vida e da saúde. Antes de finalizar a compra, o cliente deve ser informado sobre os possíveis riscos à sua saúde e segurança. Educação para o consumo. O cliente tem direito de receber informações sobre o uso adequado dos produtos e serviços. Liberdade de escolha. A escolha sempre é do cliente. Ele tem o direito de escolher com calma e optar pelo produto ou serviço que achar melhor. Informação. Todo produto deve trazer informações claras sobre quantidade, peso, composição, preço, riscos que apresenta e sobre o modo de usar, mesmo antes da finalização da compra. Proteção contra publicidade enganosa e abusiva. O cliente pode exigir tudo que foi prometido ou anunciado em uma publicação da empresa. No caso de não cumprimento, o cliente tem direito de cancelar a compra. Publicidade enganosa é crime e está descrito no artigo 67 do Código. Proteção contratual. No caso de cláusulas não cumpridas ou que prejudiquem o consumidor, podem ser anuladas. Indenização. Quando o cliente for prejudicado, tem direito de solicitar indenização, inclusive por danos morais. Acesso à justiça. Clientes prejudicados podem recorrer à justiça e pedir ao juiz que determine o cumprimento do combinado. Facilitação da defesa dos seus direitos. O Código de Defesa do Consumidor facilitou a defesa dos direitos dos clientes, permitindo até mesmo que seja invertido o ônus de provar os fatos. Qualidade dos serviços públicos. Há normas específicas para o fornecimento de serviços públicos de qualidade, assim como um atendimento adequado. E aí, tudo bem? Estou passando apenas para deixar um recado bem rápido para você que acabou de ver essa aula e que gostaria de assistir a todas as aulas desse curso. É bem fácil, basta você clicar no link que está na descrição deste vídeo ou acessar www.novacursos.com.br. Fazendo sua matrícula em nosso site, você terá acesso a todas as aulas desse curso e mais centenas de outros cursos, além de poder fazer avaliação. E caso você queira, poderá estar adquirindo o certificado com um valor bem acessível. Esse foi o recado que eu queria dar. Aguardo sua matrícula. Até breve!